o meu primeiro ato de campanha política, que a gente começou, Hernando Macedo, lá na minha cidade, Dom Pedro, a cidade em que eu nasci. Nós iniciamos lá isso há 4 anos atrás. E hoje se repete, porque nesse mesmo dia eu fiz uma grande carreata aqui em Pedreiras. E eu tenho certeza, assim como 4 anos atrás, que nós fomos recebidos, eu e o deputado federal Everton Rocha, que hoje é candidato a senador. Lá tinha muitos amigos. Foi uma grande carreata. E hoje aqui, meus amigos, deputado eleito e concorrendo à reeleição, olha aqui para esse time, para esse grupo, e digo, como Deus é bom, porque nós só aumentamos os nossos amigos aqui em Pedreiras. Se nós fizemos isso, foi porque a gente fez merecer o voto de cada um deles que se empenharam há 4 anos atrás. E você, prefeito, sabe que o meu gabinete sempre esteve aberto lá, não só para o prefeito, não só para os vereadores aqui, que eu saúdo cada um de vocês, não só para o ex-prefeito Edmilson Filho, que quero aqui saudar, nem só para o Cacibão, que hoje agradeço aqui seu apoio, meu amigo. Seja muito bem-vindo. Não só a dona Socorro, que está aqui mais uma vez nessa luta, mas sim representando cada um de vocês. E dizer, meus amigos, que nós trabalhamos muito com Pedreira. Eu sempre estive aqui presente como pessoa física, mas sempre também trabalhando, trazendo as coisas para cá. Há quem diga, ah, ele não é da terra, não é de Pedreiras. Mas quando o filho da casa não está fazendo dever de casa, tem que vir de fora e fazer. E é isso que eu tenho feito. E é isso que eu vou continuar fazendo, prefeito. E quero aqui, meus amigos, mais uma vez, pedir a oportunidade de vocês. Dizer que nós estamos mais experientes, mais maduros. Porque hoje, a gente sabe, prefeito, e batalhar mais e conseguir mais os recursos para trazer para os municípios. Você sabe que a experiência, Hernando Macedo, ela é muito importante. E eu queria, meus amigos, pedir de coração e dizer a cada um de vocês que eu não vou decepcionar como eu não decepcionei há 4 anos atrás. E gostaria, aonde eu já agradeci a Deus por esse grupo tão grande aqui que nós temos, de pessoas sérias, que podem andar de cabeça erguida na cidade. Mas eu queria pedir também a cada um de vocês que se torne um multiplicador, que a gente possa fazer, a partir de hoje, Pedreiras, uma campanha bonita, uma campanha da paz, uma campanha de propostas, porque é assim que esse grupo aqui faz. A gente tem amor no coração. A gente não tem maldade, a gente não persegue esse grupo, não persegue ninguém. A gente fala a verdade, olhando na cara de cada um. E é isso que eu peço a cada um de vocês, que a gente se junte nesse grupo 12-12-1, para que a gente possa, mais uma vez, ter a vitória. Vocês me deram uma grande votação, que eu já tive várias oportunidades, aonde eu agradeci. E fui muito satisfeito. Mas agora eu tenho certeza que a gente vai triplicar esse voto. Ou mais. Eu poderia, doutor França, hoje aqui, nesse espaço,
de milhares de pessoas, poderia ter convidado vários prefeitos que me apoiam aqui na região. Mas sabe por que eu não convidei? Porque eu tinha certeza que o Antônio França e todo esse grupo tem muitos amigos aqui em Pedreiras. Está aqui a prova, a multidão. Aqui não tem ninguém de fora. Quem é de Pedreiras aqui, levanta a mão, por favor. Ficou com essa energia, meus amigos. Do povo de Pedreiras. Vamos nos unir. Mais uma vez. E vocês, tenho certeza, que me levarão à vitória. Quero aqui também pedir para vocês voto para o governador melhor do Brasil, que é o nosso governador Flávio Dino. Porque foi através dele aonde eu mandava os meus requerimentos, que ele atendia, e todos que eu sempre mandei, ele sempre atendeu. Então, por isso, meus amigos, Flávio Dino é amigo do povo de Pedreiras. Ainda nesta semana, nós tivemos em uma reunião, porque apesar de estar em campanha, sou candidato, mas eu continuo sendo deputado. E eu não posso parar o meu trabalho, porque eu tenho que trabalhar, não posso largar, prefeito, o meu trabalho. E assim eu fiz, junto com o prefeito, aonde fomos no Palácio dos Leões. Tivemos uma reunião muito produtiva. E dessa reunião, eu e o prefeito e o deputado Juscelino Filho, nós pedimos mais asfalto aqui para Pedreiras. Lá eu dizia que não era justo, e acho até justo Trisdela ter asfalto, porque merece também, mas Pedreiras também tinha que ter asfalto. E pode ter certeza, meu amigo, que em breve as marcas já estarão aqui em Pedreiras descendo o asfalto. Encerro minhas palavras, meus amigos, mas na certeza dessa energia tão forte que eu senti hoje aqui em Pedreiras, saio daqui com a certeza e cheio de amor para ir nessa luta e conseguir a vitória. Gostaria aqui também de pedir o voto e o apoio desse grande amigo e parceiro de vocês, o deputado Everton Rocha, que é candidato a senador, que tenho certeza que ele merece o apoio de vocês também. Sempre lutou pelo povo de Pedreiras. Gostaria aqui de agradecer a JSPDT, que tem feito essa festa tão linda também. Agradecer a imprensa, que está aqui, toda reunida, em nome do amigo blog do Carlinhos, Maiane, todos aqui, sinto abraçado. Agradecer a minha esposa, Lorena, que está nessa luta incansável comigo. Agradecer também a primeira dama, Alexandra, que tem sido também uma grande amiga. E agradecer principalmente cada um de vocês que saíram dessas casas para abraçar esse projeto que hoje é nosso.